Conselho Leve, Jair Leite Jimenez Júnior, São João Tênis Clube, vice-campeão Sênior Leve, José Paulo Santos Júnior, São João Tênis Clube, terceiro colocado Sênior Leve, Davi Barbosa dos Santos, Francisco Morado, terceiro colocado Sênior Leve, Rafael Felipe Correia, Alter Clube Valinho. Secretaria Municipal de Participação de Amparo.
Perdeu o que você fez do meu lado.